foi que você teve assim a sacada de, pô, vou entrar nesse meio digital? Você foi meio que sem querer, ou você viu o Paty fazendo e você, pô, vou fazer também? Como é que foi isso aí? Rapaz, foi o seguinte, Paty trabalha com isso há mais de 4 anos, se sustenta disso, tira a renda dela disso. E, obviamente, eu, como sou parceiro dela, eu tento ajudar ela quando dá, né? Com opinião e tal. E eu tava tentando incentivar ela muito a fazer os Reels, porque tava no início muito, muito forte os Reels e tal, e quem tava fazendo tava se dando bem. Eu falava, você tem que fazer. Porque a Paty também não fazia esse tipo de Reels, fazia de moda, tinha, né? Ainda entrado nesse tipo de Reels. E aí eu falei, pô, vamos fazer. Aí achamos um vídeo pra gente copiar o vídeo. E aí a gente falou, rapaz, só que era um vídeo de casal. E aí ela falou, pô, você vai ter que fazer comigo. E eu, pô, vou fazer esse vídeo, tipo, nada a ver e tal. Você tá meio sem querer fazer. Meio sem acreditar na história e tal. Incentivando, mas assim, faça você pra ver o que é que dá, tá ligado? Faça isso, se der bom, tá legal. A pandemia ajudou também, não foi? E aí a gente fez. De casa. Não, a gente começou a fazer antes da pandemia. Um mês antes da pandemia a gente fez os primeiros. E aí a gente resolveu fazer. Fiz com ela, só que deu muito bom no Instagram dela. A repercussão já foi imediata. Já foi uma repercussão muito maior do que qualquer outra coisa. Aí eu falei, ó, comecei a arregalar os olhos, falei, esse negócio dá certo. Fiz outro, então eu fui fazendo. Irmão, eu tive períodos da pandemia que eu postava dois vídeos inéditos por dia. E já teve vídeo seu que bateu quanto aí? Estourou. O da banana bateu quanto? Ah, o da banana é um estourado, mas esse da banana... Não, é engraçado porque esse da banana, quem quiser e tiver curiosidade depois olhar lá no meu Instagram, esse da banana tem um cunho sexual, né? E aí é engraçado porque eu chegava nas rodas de amigos de meu pai, meus tios no caso, né? E ele... Porra, aquele vídeo da banana do caralho! E eu, porra, vergonha da banana! Não, e Rafa... Mas quando... o vídeo da banana tem 26 milhões de visualizações. Caralho, estou... Agora tem um outro vídeo que eu postei esse ano, final do ano passado, que tem 52 milhões de visualizações. Qual é, rapaz? Os 52? É um que a Paty tá entrando no carro e tal, e aí bate os pés. Aí eu falo essa mulher pra casar e dou uma aliança pra ela. 52 milhões. Velho, é impressionante, porque esse vídeo roda o mundo. O mundo. É Instagram árabe repostando. É mesmo. Sem noção, pô. Começa a chegar os seguidores. Quem olha assim, nessa época que o vídeo tá viralizado assim... Quem olha o meu Instagram, parece que eu tô comprando um seguidor, porque os comentários é tudo árabe assim, tá ligado? Ah, que top, né? Porque eu viralizo. Você não entendeu nada dos comentários, todo, velho. Não entendeu nada, nada. Agradeço a galera aí. Eu lembro, a gente tem um grupo, né? Nós quatro aqui, com a turma de amigos. E aí, Rafa, quando começou a fazer esse vídeo, todo assim, envergonhado. Turma, tô fazendo esse vídeo aqui, mandava assim, tipo assim, pra ver que a galera sacanear ele. Eu só sacaneava logo. Você era o primeiro a sacanear, hoje você fica Você está investindo no digital. Sacaneava logo. Mas eu acho que o grande segredo da vida é isso aí, é persistir, você acreditar em você. É, pô. E Rafa, porra, era tímido, como ele falou aí, a vida toda tímido, o cara hoje arregaça, bota pra arrombar. Em mim não. Tem um monte de seguidor, deu a liga total com o Paty. E todo mundo se diverte. Eu mesmo, na hora de dormir, que eu fico. Chega um vídeo seu. Aí eu fico. A gente tenta postar todos os dias. Tenta postar, né? Porque dá uma trabalheira, eu vejo eles gravando. É um trabalho. Às vezes sai umas faíscas também entre. Tem uma pergunta aqui, ó. Patrícia Guerra, de Luiz Eduardo Magalhães. Aí perguntou aqui, pô, quando é que Rafa vai casar? Pô, não sei. Eita, né? Pô. Mostra essa pergunta aqui, não, tá aqui no que meu, tá fazendo. Tá quem é celular. Essa tal dessa Patrícia Guerra? Ela é de Luiz Eduardo Magalhães. É fake! Agora, eu tenho uma história. Tá aqui, eu vou responder. Tá aqui no meu celular, responda. Tá aqui. Eu não tenho medo de casamento. O quer saber, tá? Eu acho que vai chegar o momento certo. E não está longe o momento, com fé em Deus. Mas eu tenho que ser no momento certo. Tá. Não dá pra dizer uma data também pra não quebrar o mistério. Se não vai quebrar o mistério, vai ter surpresa. Vai ter vídeo, né? Agora.